Quando surge família Palmeiras, sejam bem-vindos aí a mais um pós-jogo. São Bernardo 1, Palmeiras também 1. Um jogo atípico aí, né? É, confesso que eu esperava mais da equipe reserva, que é uma baita de uma equipe. Hoje o Palmeiras testou um time totalmente alternativo, até para dar um descanso, porque está jogando partidas sequenciais muito grandes aí para o Mundial. E certamente terça-feira contra o Água Santa a gente deva ter o time que vai jogar o Mundial de Clubes, então deu uma alternada aí, só para não desgastar muito, principalmente nesse início de temporada. Uns destaques aí, começando negativamente, não é pegação de pé nem nada, até porque teve elogios nos demais jogos, que é o caso do Marcelo Lomba, que saiu totalmente despreparado no gol do São Bernardo, mas eu vejo que o outro erro do Renan foi crucial, né? Porque ele perdeu no jogo de corpo, no tempo de bola, e talvez por isso que o Abel peça tanto aí um zagueiro canhoto, né? Muita gente fala, porra, temos o Renan, por que que quer um outro zagueiro? E aí a gente vê que às vezes não tá 100% preparado, é um menino muito novo, mas pelo amor de Deus, sou muito fã do Renan Vitor e vejo um potencial muito grande dele no Palmeiras, numa revenda que seja. Mas não dá para passar pano para um erro dele, né? Foi um erro duplo, Renan Vitor e Marcelo Lomba. No resto, a gente tem uma atenção especial para o Gabriel Menino, que não consegue desenvolver um bom papel. É um jogador que, junto com o Gabriel Verón, esse ano vai ter que demonstrar futebol, porque vai ganhar um ano inteiro de preparo e na posição dele, né? O Gabriel Menino não vai mais jogar de lateral direito, nós temos três agora. Mike, Marcos Rocha e o Garcia, que está comendo a bola. Então não tem mais desculpa para ele não estar na posição de origem, que é no meio campo ali de volante, né? Então nós tivemos uma dupla de zaga com Murilo e Renan, falamos do Renan, o Murilo que tem me agradado muito nesse início, é um jogador que, apesar de não ser canhoto, jogar na esquerda é muito crucial ali naqueles lances, principalmente de posse de bola, ele tem um passe curto muito bom, né? Então tô gostando bastante do Murilo. E a gente teve um meio campo ali com o Atuesta, que é o rei das bolas paradas na carreira, inclusive, e não bateu nenhum dos dois pênaltis, né? Mas, enfim, eu acho que com o passar do tempo, com mais pré-temporada realizada e tudo mais, é um jogador que deva ser titular. O problema é que ele joga na posição de dois jogadores que estão voando, né? Que é Danilo e Zé Rafael, principalmente no Zé Rafael, que é o segundo volante, né? Então, o Gabriel Menino também já falamos. Tivemos o Jailson, que também atuou ali no meio campo, que me surpreendeu bastante. Tá jogando muita bola, pelo menos nesse início, né? Temos também Gabriel Verón, junto com o Wesley e o Rafael Navarro. O Rafael Navarro não foi mal no jogo, não. Inclusive, sofreu o segundo pênalti. Não dá para crucificar o pênalti perdido por ele. É nítido que o Palmeiras não consegue ter jogadores que saibam bater pênaltis. É demais isso. Mas, enfim, conseguimos empatar numa cobrança de pênalti com o Wesley batendo bem, o Navarro errou, vai ter que treinar mais, já é mais um que a gente não pode ter para ter batedores de pênaltis oficiais, né? É um jogador que, porra, entra na lista aí de atletas que não sabem bater pênaltis, talvez, não sei. É porque o Rafael Veiga, ele vem numa sequência muito grande sem erros. Então, a diferença entre um jogador que erra constantemente ou acerta algumas vezes e um outro que jamais erra é muito grande. E eu acho que o Atuesta, ele tem que ser bastante treinado para isso. O Wesley fez uma baita cobrança de pênalti, vou colocar o gol dele no final desse vídeo. No segundo tempo, então, tivemos algumas alterações, né? Patrick de Paula entrou logo no intervalo, no lugar do Gabriel Menino. Tivemos Gustavo Scarpa, Breno Lopes, Piquerez, enfim. Eu queria finalizar esse vídeo com o gol do Wesley, diretamente lá de São Bernardo. Não estou em São Bernardo, para quem não sabe, é minha cidade natal, né? Não estive por lá, dei uma viajadinha aqui, mas não tem coração dividido, não. Eu quero que São Bernardo se lasque aqui em Palmeiras. Mas vamos lá. Finalizo com esse gol do Wesley e uma pergunta para vocês escreverem aqui no comentário. Você levaria Gabriel Menino para o Mundial como inscrito do torneio? Porque todos vão para passear. Quer dizer, muitos vão para passear. Agora, quem vai para jogar, para decidir? Você levaria Gabriel Menino? Boa pergunta, né? Comente aqui embaixo, fique com o gol de empate do Palmeiras, que agora segue invicto na competição, mas não com 100% de aproveitamento.
Tamo junto, família. Deixe seu like aí, se inscreva. Um grande abraço e tudo de bom.